saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. É saber sonhar. Então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Não é sobre chegar no topo do mundo e saber que venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser amigo e também ter morado em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações. A gente não pode ter tudo. Qual seria a graça do mundo se fosse assim? Por isso eu prefiro os sorrisos e os presentes que a vida já trouxe pra perto de mim. Não é sobre tudo que o seu dinheiro é capaz de comprar, e sim sobre cada momento, sorriso a se compartilhar. Também não é sobre correr contra o tempo pra ter sempre mais, porque quando menos se espera a vida já ficou pra trás. Segura teu filho no colo, e a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro que precisa partir. Laia, laia, laia. Vamos lá, aleluia! Laia, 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 laia. Segura teu filho no colo, sorria e abraça teus pais enquanto estão aqui. E a vida é trem-bala, parceiro, e a gente é só passageiro. Precisa partir. E começa mais um quadro, Koinonia, aqui no Fazendo Barulho. E nós temos a grande alegria de receber Padre Fábio de Mello. Seja bem-vindo ao Fazendo Barulho, viu, Padre? Muito obrigado pelo carinho e pela oportunidade de estar aqui. Padre, o senhor é conhecido por ser um homem de muitos amigos. Muitos amigos por ser um homem amigo de Deus e que se torna também amigo dos homens. Não é isso? Faço esforço todos os dias para estabelecer vínculos, para ter a oportunidade de estar com os que geralmente não passariam dentro da igreja. Eu acho que é uma boa regra de vida, viver para fazer amizades. Eu gosto disso. Então eu quero te mostrar uma homenagem de uma amiga sua, tá certo? Por favor. Não sei se você conhece ela. Falar sobre o Padre Fábio de Mello. E falar de um amigo é muito fácil, né? O Padre Fábio tem muitas qualidades. E uma das que eu gosto de frisar é que o padre ele tem esse coração humano que vai além dos limites ao encontro do seu amigo. Muitas vezes, nós que somos mais próximos do Fábio, vemos que ele consegue chegar ao nosso coração com as suas palavras, muitas vezes através do seu humor, né? Esse humor ácido que nós vemos nas redes sociais, mas sempre com um olhar carinhoso, com um toque cuidadoso de um bom amigo. Então, essa característica do padre, eu acredito que seja um transbordar da amizade que ele tem com Deus, né? Essa amizade que transborda para nós amigos, né? Esse olhar cuidadoso, carinhoso, delicado que o Padre Fábio tem. Então fica essa minha mensagem como característica que eu sinto mais forte do padre.
Padre, se você estiver vendo esse vídeo, um grande abraço. Além de sua amiga, eu sou sua fã. Muito obrigado. Obrigado. Padre, aí a dica para os jovens que estão te assistindo, como é viver uma verdadeira amizade, uma amizade em Deus? Olha, eu acho que a primeira coisa é a gente não abrir mão de ser quem a gente é. Acho que o encontro só é verdadeiro quando as partes se preservam. Eu tenho amizades com pessoas inusitadas, totalmente diferentes de mim, que professam outra religião, opções que não são as minhas. E mesmo assim, eu consigo viver a beleza da amizade, porque eu me preservo, eu sei quem eu sou. E dou ao outro o direito de ser quem ele é também. Acho que o princípio fundamental, que inclusive eu aprendo com Jesus, que Jesus tinha uma capacidade imensa de respeitar o outro como o outro era. E toda e qualquer mudança só acontecia depois que esse primeiro momento era de acolhimento e de amor. Nós temos um bom mestre, nós não podemos nos desprender do exemplo que ele nos deixou. E eu compreendo muito que hoje nós cristãos, no mundo que nós estamos inseridos, o nosso principal papel, a nossa principal missão é criar vínculos de solidariedade e de amizade. Padre, então para finalizar, nós queremos em gratidão, a comunidade faz 35 anos, né? Eu sei que o senhor já deve conhecer o CD Divino Coração, mas como gratidão pela sua fidelidade à obra de Deus, nós também queremos te presentear com uma obra da comunidade. Muito obrigado. E eu parabenizo também, já tive a oportunidade de fazer de outras formas, mas eu parabenizo a Shalom, nos seus fundadores e em todos os seus continuadores, para que a comunidade continue sendo uma oportunidade de levar Deus de forma tão concreta ao coração das pessoas. E este é um presente, Padre, das nossas casas de promoção humana, tá certo? Para o senhor, melhor vida não há, combate contra as drogas. Deus abençoe, muito obrigada pela sua presença aqui, viu? Prazer, muito obrigado pelo carinho. Padre Fábio, muito obrigada pela sua simpatia, viu? E venha um dia aqui ao vivo para o Fazendo Barulho, que vai ser muito bom, a galera vai curtir muito.